Convido agora. Convido agora as turmas já graduadas a sentarem-se. Convido o formando Samir, Eluf, Knobis, Gadia, para, em nome das turmas, proferir seu discurso. Boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar a mesa diretiva e a tribuna de honra, em nome do pró-reitor de graduação da UFG, professor Gesiel Freitas Carvalho. Agora destino minhas palavras aos colegas dos cursos de Biblioteconomia, Gestão da Informação, Jornalismo, Publicidade e Propaganda e Relações Públicas. Chegamos ao fim de uma importante etapa de nossas vidas. E nesse momento, eu peço que façam a seguinte reflexão. Quem eram vocês em seu primeiro dia de aula e quem são vocês agora? Acredito que o que construímos ao longo dos últimos anos ajudou não só na nossa formação como profissional, mas também nos tornou mais responsáveis por nossas próprias decisões. Muitos aqui aprenderam a caminhar sozinhos. Muitos aqui começaram a entender que a nossa vida é só nossa. E se a gente não correr atrás do que a gente quer, o que a gente quer não vai correr atrás da gente. E existe algo mais intenso do que a gente ir atrás do que a gente mais quer? Eu espero hoje que os profissionais que estamos nos tornando sejam os mesmos, que vão construir um futuro excepcional. Cada um à sua maneira. Espero também que cada um de nós possamos contribuir, nem que seja o mínimo, para verdadeiras mudanças em nossa sociedade. Lembre-se sempre, chegamos aqui não porque somos especiais, chegamos aqui porque tivemos privilégios. Algo que muitas pessoas da nossa sociedade não têm. Por isso eu peço a cada um de vocês que tenham sempre respeito. Respeito por quem não chegou até aqui. E respeito com quem também não vai ter essa oportunidade. Quem são vocês agora? Quem somos nós? Temos bibliotecários, gestores da informação, jornalistas, publicitários e relações públicas. Mas além desse título, né? Algo que a gente sempre comenta. Somos humanos. E como humanos, não devemos esquecer que o respeito ao próximo cabe em todo lugar. E a gente deve praticar isso todos os dias da nossa vida. A nossa jornada universitária está se encerrando aqui nessa noite. Vamos receber o diploma com muitas ideias na cabeça, infinitas lembranças no coração e com a certeza de que tudo que a gente viveu aqui e tudo que a gente aprendeu nessa universidade jamais vai ser tirado da gente. Alguns anos atrás, eu jamais imaginei estar aqui hoje fazendo esse discurso e terminando um curso superior, ainda sendo orador. Mas a vida é como uma caixa de chocolates, né? A gente nunca sabe o que vai encontrar. Agradeço aos professores tudo que nos ensinaram. Sem vocês, nada disso estaria acontecendo. Agradeço aos familiares que nos permitiram ter esse privilégio. E eu parabenizo todos os nossos colegas que estão se formando hoje. Obrigado.
Convido agora a diretora da Faculdade de Informação e Comunicação, professora Angelita Pereira de Lima, para proferir seu discurso. Boa noite a todas as pessoas presentes nesta cerimônia. Cumprimento o professor Dr. Gesiel Freitas de Carvalho, aqui dirigindo essa cerimônia, e em nome de quem cumprimento toda a mesa diretiva desta colação de grau. Cumprimento pais, mães, tias, tios, avós, toda a parentaia e os grupos de amigos de nossos estudantes que vieram celebrar conosco essa passagem importante na vida de cada um dos formandos e das formandas. Sintam-se todos e todas muito bem-vindos a esta casa que é pública, que é nossa e que é de vocês. Em nome da direção da Faculdade de Informação e Comunicação, de todo o corpo docente, corpo técnico, administrativo da nossa faculdade, e especialmente em nome das coordenadoras dos cursos de biblioteconomia, professora Sueli, aqui representada pela vice-coordenadora Lívia Carvalho, professora Silvana Coleta, do curso de jornalismo, dos coordenadores Luciano Alves, do curso de RP, Relações Públicas, professor Daniel Cristino, do curso de Publicidade e Propaganda, e a professora Eliani, aqui também vice-coordenadora do curso de Gestão da Informação, representando o professor Douglas Cordeiro, que é o coordenador também. Em nome deles e delas, eu desejo a vocês que esta seja uma noite de reconhecimento, de alegria e de comemorações. Certamente, muitos agora se peguem pensando sobre a parcela de responsabilidade e o envolvimento de vocês para que estes e estas estudantes aqui, a partir de agora, profissionais, pudessem frequentar uma universidade pública. E para muitas famílias, eu tenho certeza, não foram pequenos os sacrifícios. Mas tenho certeza também que vocês estão constatando agora que valeu a pena. Valeu a pena o sacrifício, valeu a pena ter atravessado a dureza da jornada, das angústias e das incertezas. Hoje, vossos filhos e vossas filhas, netos e netas, afilhados e afilhadas, sobrinhos e sobrinhas, estão se formando. Apresentam-se prontos para começar uma nova etapa de suas vidas, a entrada na vida profissional com uma certificação da UFG. Daqui para frente, poderão ingressar no mercado de trabalho ou seguir na carreira acadêmica. Muita coisa pela frente virá. Desejamos que a parte profissional de suas vidas seja exitosa, mas não apenas. Desejamos que eles e elas amadureçam afetivamente, possam viver e compartilhar seus desejos, seus sonhos e seus amores de forma intensa e também saudável, que vivam intensamente. Mas desejo também que sobre um pouco de tempo e de energia para daqui a alguns anos cuidarem de seus velhinhos, que seremos nós, e ensinem a seus descendentes a importância do cuidado. A ética da vida precisa disso. A nossa terra precisa que aprendamos e queiramos cuidar um dos outros. E, com a atual política federal de desmonte das políticas públicas, vamos precisar mais ainda. Imaginem, as mulheres brasileiras vão ter aumentado 5 anos no tempo de sua aposentadoria para uma sociedade que não superou a desigualdade, não superou a violência contra a mulher, não superou a tripla jornada de trabalho. Isso é uma lástima. Só para dar um exemplo. Mas nós, professores e professoras, também tivemos o nosso quinhão nessa jornada exitosa. Valeu a pena ter nos dedicados ao processo de formação de vossas filhas e vossos filhos. Para nós, foi uma honra e queremos agradecer com humildade e humanidade
a confiança que vocês depositaram em nós. Agora, quero cumprimentar cada estudante, meninas e meninos de Bíblia, GI, Jornal, RP e PP, que vimos chegar tão novinhos e ao longo de 4 anos se transformarem em pessoas generosas, competentes, responsáveis, criativas e corajosas. Umas mais, outras menos. Mas isso não é retórica. Assistimos de forma privilegiada a essa metamorfose. E nós gostamos disso. Gostamos de encontrar nossos meninos e nossas meninas demonstrando suas competências nas bancas de TCCs, nos projetos de pesquisa, nas ações de extensão. Gostamos de constatar seu amadurecimento intelectual. E nós trabalhamos duro para isso. Mas nem tudo é perfeito. Nós não somos perfeitos. Muitas vezes, a permanência na universidade também nos adoece, produz marcas dolorosas. Posso, no entanto, lhes assegurar que se não há ainda ferramentas que nos protejam o tempo todo das violências simbólicas ou físicas, a solidariedade, os laços de amizade são antídotos que nos tornam mais fortes e nos ajudam a superar o sofrimento. Este legado, o das amizades verdadeiras, da confiança e da solidariedade, juntamente com a consistente formação profissional, espero e desejo que vocês levem da UFG para a vida toda. Exatamente por isso, neste momento, eu peço a todos vocês que participem comigo de uma homenagem ao estudante de biblioteconomia, Frank Naves. Ele estaria se formando hoje, mas foi acometido por uma doença e faleceu no meio dessa trajetória. Seus colegas de turma pedem que nos lembremos dele e que por ele nos manifestemos. Então eu vou dizer o nome dele e vocês vão responder presente. Combinado? Frank Naves? Presente. Frank Naves? Presente. Obrigada. Para terminar minha tarefa de boas-vindas e boa passagem ao mundo profissional, gostaria de lembrar a vocês, queridos e queridas, colegas de trabalho, que mais do que nunca, o nosso país necessita de profissionais da comunicação e da informação competentes, éticos e generosos. Neste momento em que a imprensa brasileira sofre com a influência do poder econômico e político, não goza de autonomia, e é censurada, o jornalismo precisa se reinventar, ser aprimorado. Neste momento em que a cidadania é vilipendiada, os direitos são transformados em objetos de mercado, a publicidade precisa se manifestar a favor de uma linguagem que nos liberte. Neste momento em que a informação permanece concentrada em poder de algumas famílias e ainda é cifrada para a maioria da população brasileira, os profissionais da gestão da informação e da biblioteconomia podem criar e praticar formas mais democráticas de distribuição, preservação da informação e da memória. Neste momento de crise de credibilidade das instituições brasileiras, tão necessárias à democracia, as relações públicas são fundamentais para fazer com que nossas instituições recuperem a sua credibilidade e o seu papel em defesa da democracia e dos direitos humanos. Neste momento em que a política nacional reduz os investimentos em educação pública, aniquila as políticas públicas e sinaliza para um processo forte de privatização, necessitamos de um pensamento crítico atuante no mundo das comunicações e da informação. Nós estamos tentando fazer nossa parte. A bola agora também está com vocês. Deem o próximo passe. Parabéns e muito obrigada.
Com a palavra, o pró-reitor de pós-graduação da UFG, professor Gisiel Freitas Carvalho. Cumprimento os membros da mesa diretiva, a diretora da Faculdade de Informação e Comunicação, a professora Angelita Lima, a coordenadora de Relações Públicas da Assessoria de Comunicação da UFG, professora Dayana Stasiak, o vice-coordenador do curso de Biblioteconomia, a vice-coordenadora do curso de Biblioteconomia, a professora Lívia de Carvalho, a paraninfa da turma de Biblioteconomia, a professora Luciana da Silva, a vice-coordenadora do curso de Gestão da Informação, professora Eliane Alvarenga de Araújo, paraninfo da turma de Gestão e Informação, professor Dalton Lopes Martins, a coordenadora do curso de Jornalismo, docente homenageada da turma, professora Silvana Coleta Pereira, o paraninfo da turma de jornalismo, professor Sálvio Juliano Peixoto Farias, o coordenador do curso de Publicidade e Propaganda, professor Daniel Cristino, o paraninfo da turma de Publicidade e Propaganda, professor Rony Fernandes de Oliveira, o coordenador do curso de Relações Públicas, professor Luciano Alves Pereira, a paraninfa da turma de Relações Públicas, professor Flávia Martins dos Santos, e a coordenadora administrativa da Faculdade de Informação e Comunicação da UFG, Paula Fusaro. Gostaria de cumprimentar também os componentes da tribuna de honra, a docente homenageada, a professora Maria de Fátima Garbellini, a técnica administrativa homenageada, Elma Rosa, os representantes do curso de Publicidade e Propaganda, o docente homenageado, professor Marcilon de Mello, o técnico administrativo homenageado de Publicidade e Propaganda e Relações Públicas, Rodolfo Facalossi Paes. Cumprimento também os senhores pais aqui presentes, senhoras e senhores, prezados formandos. Antes de mais, eu manifesto a minha satisfação e a minha honra em presidir essa solenidade de colação de grau, especialmente por se tratar das turmas de Biblioteconomia, Gestão da Informação, Jornalismo, Publicidade e Propaganda e Relações Públicas. Formam-se hoje profissionais que são essenciais para nosso modo atual de vida. Não seria possível pensar a vida moderna sem eles. Esse conjunto especial de cursos, de alunos que hoje se graduam, fornece uma pequena amostra da rica diversidade de profissionais que são formados pela Universidade Federal de Goiás. Estão representados aqui 5 dos mais de 150 cursos de graduação presencial que são ofertados pela UFG, mais de 100 cursos de pós-graduação, mestrados e doutorados. No total, a UFG possui hoje mais de 25 mil alunos matriculados. Este número expressivo coloca a UFG entre as maiores e melhores universidades federais do país. Vale ressaltar que em 2007, a UFG possuía apenas a metade desse número de estudantes matriculados. Em apenas 9 anos, graças ao Programa do Governo Federal de Expansão das Universidades Federais, duplicamos o número de estudantes matriculados nos cursos oferecidos nas regionais da UFG, em Goiânia, Jataí, Catalão e Goiás. Mesmo no atual cenário de crise econômica e restrições orçamentárias, a UFG está mantendo um amplo programa de novas obras e reformas. A mais significativa delas é a obra do Hospital das Clínicas. Serão mais de 600 leitos de
disponibilizados para a população, sobretudo aquela de mais baixa renda. Será um hospital público com atendimento 100% SUS, que realizará atendimentos de urgência, consultas, exames, cirurgias e demais procedimentos de alta complexidade, como transplantes, por exemplo. Neste ano, a UFG teve a liberação de 100 milhões de reais por meio de uma emenda da bancada goiana de parlamentares no Congresso Nacional, que permitirá concluir aquele hospital, que será o maior hospital universitário entre os hospitais das universidades federais do país. É a UFG crescendo e consolidando a sua presença na região de Goiânia e no interior do estado, dando maiores oportunidades de acesso à educação superior a milhares de jovens em busca de uma formação profissional em uma instituição da respeitabilidade da Universidade Federal de Goiás. Possivelmente, alguns dos formandos dessa noite estejam oficializando e celebrando essa conquista graças ao processo de expansão vivido pela UFG nos últimos anos. Mesmo com todo o esforço despendido nesse processo de expansão, ainda estamos longe de alcançar índices minimamente razoáveis na educação em todos os níveis e especialmente na educação superior. Apenas cerca de 17% dos jovens brasileiros na faixa etária entre 18 e 24 anos estão matriculados em instituições de ensino superior no Brasil. Precisamos contar com o apoio da sociedade, de vocês aqui presentes, para a manutenção desse inestimável patrimônio que é a Universidade Pública Brasileira. Caros formandos, nesses enriquecedores anos de vivência universitária, vocês com certeza ampliaram seus conhecimentos nas suas respectivas áreas de formação. Certamente, a passagem de vocês pela universidade os marcará de forma definitiva para o resto de suas vidas. Várias portas lhes foram abertas, com diferentes perspectivas. Independentemente da trajetória futura de cada um, a nossa expectativa é de que vocês possam contribuir para um Brasil e um mundo melhores, mais justo, menos desigual, menos preconceituoso e mais feliz. Gostaria de destacar e ressaltar o papel daqueles que estiveram junto de vocês, formandos, durante essa passagem pela universidade, professores e servidores técnico-administrativos, que são aqueles que constroem a universidade no seu dia a dia. Cabe ainda uma menção especial aos pais dos formandos, sempre presentes, garantindo o suporte material e espiritual, o carinho, a compreensão e o incentivo ao longo dessa jornada. Eles merecem a nossa admiração, respeito e reconhecimento. Finalmente, desejo a todos vocês, formandos dessa noite, sucesso na caminhada que irão trilhar daqui em diante. Que vocês possam se lembrar sempre com carinho desta que foi, durante esse tempo, a segunda morada de vocês, nutrindo-os com doses diárias de muito conhecimento. Além disso, esta instituição possibilitou que vocês, estudantes de um mesmo curso ou de diferentes cursos, se conhecessem, se admirassem, se respeitassem e se tornassem amigos, talvez amigos para sempre. Esta instituição fez o que estava ao seu alcance para dar a cada um de vocês o melhor em termos de formação profissional, de formação cultural e de ambiente de estudo e de convivência saudável e fraterna. Com certeza, ao terminar essa jornada, vocês se tornaram mais sábios, mais cultos, mais maduros, mais